114 pessoas e ninguém se feriu. Cento passageiros e seis tripulantes estavam no avião que se partiu em três pedaços. Uma mulher de 73 anos sofreu um infarto e um homem de pessoas foram atendidas com ferimentos leves. Algumas tiveram que esperar no chão do hospital. Cinco passageiros, entre eles uma menina de 7 anos, permanecem em estado grave. Thank you.
I just got that.